bola para ele de novo. Vai embora o Márcio Azevedo, ganhou na boa, se manda o Botafogo. Ainda o Márcio Azevedo. Vai ocupando o campo ofensivo o Botafogo, tá aí o Renato. No vazio para o Márcio Azevedo, tem o Louco na área, o cruzamento. Vitor Júnior recebeu. Márcio Azevedo. Lateral para o Botafogo, tem pressa, perde o jogo por 1-0. Aí o Herrera. Bola para o Márcio Azevedo. Ganhou o Márcio Azevedo. Linha de fundo. Perdeu o pênalti. Por outro ângulo para você, a jogada do Márcio. Antelo. Aí o Márcio Azevedo fez o toque no meio. Pintou o chute de longe. O Denis largou. Márcio Azevedo, Denis de novo. Movimenta, vem buscar o jogo. Participa, abre espaço para os seus companheiros. Empurra para ele. Aí o Márcio Azevedo, ele vai para cima, acredita na jogada, cortou, bateu pro gol, o Denis defendeu. Denilson no Renato. Aí a bomba do Márcio Azevedo e a defesa do Denis. Fluminense faz 1-0 em cima do Corinthians, hein?